objetivo é o de refletir sobre o que é fatalidade e a sua relação com o livre-arbítrio. Feche os olhos, entre em contato com você mesmo em essência, buscando sentir-se um espírito imortal, filho de Deus, aprendiz da vida, capaz de fazer escolhas, responsabilizando-se por elas e arcando com as suas consequências. Como você tem utilizado o seu livre-arbítrio, levando em consideração as leis divinas que existem em sua consciência? Você tem exercitado a virtude do discernimento para fazer escolhas mais conscientes, de acordo com as leis? Deixe os seus pensamentos e sentimentos fluírem, evitando qualquer mascaramento num processo de auto-engano. Seja verdadeiro, verdadeira com você, analisando-se com autenticidade. Gradualmente vamos retornando ao estado de vigília para iniciar as nossas reflexões doutrinárias. No nosso encontro passado, nós estudamos acerca do livre-arbítrio e as leis divinas, como que nós podemos, de acordo com as leis divinas na nossa consciência, conectarmos com todas elas no exercício de discernimento para bem cumprir as leis. O livre-arbítrio diz respeito a uma lei, que é a lei de liberdade, e que, para que nós possamos utilizá-la bem, é necessário que ela esteja sempre em sintonia com a lei de responsabilidade. Porque tudo aquilo que nós fazemos com as nossas escolhas, com o nosso livre-arbítrio, nós somos responsáveis e arcaremos com as consequências. Então, nós temos visto ao longo de todo este módulo do nosso estudo reflexivo, o tempo todo, essas três leis: liberdade, responsabilidade, causa e efeito. Não há como separar essa tríade de leis. A separação é apenas didática quando nós estudamos uma, mas estamos sempre refletindo que toda e qualquer ação de liberdade vai gerar um ato responsável, que pode estar de acordo com a lei maior, a lei de amor, justiça e caridade, ou não. E como nós vimos no nosso encontro passado, quando está em harmonia com a lei maior de amor, justiça e caridade, que é a lei que resume praticamente todas as leis, quando está de acordo, a nossa escolha vai ter sempre uma consequência também amorosa, justa e caridosa conosco. Então é muito importante a reflexão acerca dessas questões da liberdade de escolha frente às demais leis divinas, para que nós não usemos apenas a lei de liberdade
sem responsabilidade, consequentemente, vamos ter consequências muito drásticas para nós. No nosso encontro de hoje, nós trabalharemos uma questão muito importante, que é a questão da fatalidade, que muitas pessoas ainda admitem que existe fatalidade, que existe o chamado destino. Nós vamos ver nas reflexões de O Livro dos Espíritos que não existe propriamente fatalidade nem destino, que é a mesma coisa. Vamos começar com a questão 851. Kardec pergunta se haverá fatalidade nos acontecimentos da vida, conforme ao sentido que se dá a este vocábulo. Quer dizer, todos os acontecimentos são pré-determinados? E neste caso, que vem a ser do livre-arbítrio? Então vamos refletir primeiro na pergunta. A época de Kardec, e ainda hoje, muita gente diz que o nosso destino já está pré-determinado e que nascemos com destino A, B ou C e que tudo que nós fizermos não vai mudar o nosso destino. Essa é uma ideia ainda corrente em pleno século XXI, que nos transformaria em quê? Se ela fosse real, em robôs, em autômatos, que nós já nasceríamos com o destino traçado e não poderíamos fazer mais nada para mudar esse destino, porque ele já está traçado. Tem gente que ainda acredita em horóscopo, que as estrelas, conforme o dia que a pessoa nasceu, que os planetas estando assim ou assado, vai determinar a vida das pessoas. Tudo isso tem a ver com essa questão da fatalidade, do destino. Tudo está predestinado e pronto. É disso que nós vamos tratar no nosso encontro de hoje. Vamos começar, depois da pergunta de Kardec, vamos ver a resposta muito significativa que os benfeitores dão. A fatalidade existe unicamente pela escolha que o Espírito fez ao encarnar desta ou daquela prova para sofrer. Escolhendo-a, institui para si mesmo uma espécie de destino, que é a consequência mesma da posição em que vem achar-se colocado. Falo das provas físicas, pois pelo que toca às provas morais e às tentações, o espírito conservando o livre-arbítrio quanto ao bem e ao mal, é sempre senhor de ceder ou resistir. Então vejamos aqui a primeira parte da resposta, a colocação muito clara dos benfeitores diz respeito a quê? O que nós já estudamos nesse encontro sobre liberdade, responsabilidade, causa e efeito, essas três leis que eles estão abordando aqui? O planejamento reencarnatório, que diz respeito ao quê? Ao propósito existencial, programa existencial, que diz respeito ao quê? Na linguagem do Livro dos Espíritos, ao gênero de provas. Então, nós estudamos nos nossos primeiros encontros o gênero de provas, que tem a ver com o propósito existencial, o programa existencial. Então, uma vez escolhido pelo Espírito, a partir da necessidade dele, o propósito a ser realizado e o programa existencial, quando os benfeitores falam aqui das provas físicas, nós temos um gênero de provas, que é o propósito e o programa. O que seriam essas provas físicas? Seriam acidentes físicos que que gerassem algum problema para o nosso corpo físico? O que seria? Tudo que vem da providência divina no momento certo para nós.
Então, profissão, a família que nós vamos nascer, as várias circunstâncias, as circunstâncias mais significativas que nós vamos passar, isso faz parte do programa ou não? Faz parte de um programa, de um planejamento prévio em que nós escolhemos o gênero de provas que iríamos passar para quê? Que serve tudo isso? Para o cumprimento do propósito. Vamos recordar o que é o propósito existencial? É a virtude que transmuta nossa principal dificuldade, o principal vício egóico que trazemos. Claro que junto com essa virtude, vem outras virtudes satélites acompanhando. E o que seria isso nesse texto? Só as provas morais? As tentações. Então, as tentações o que são? Exatamente a nossa principal dificuldade moral, constitui uma tentação em conjunto com várias outras, que nós temos como propósito existencial, nós já vimos em detalhes isso anteriormente, como propósito superar essas tentações que são internas. E as provas morais vão ser superadas a partir exatamente do desenvolvimento das virtudes, em que nós vamos fazer o quê em cada momento da nossa vida? Vamos fazer escolhas. Então, as escolhas que os benfeitores colocam aqui, nada está pré-definido, predestinado, porque senão seríamos autômatos. Toda programação requer o quê? Do programador. Quem é o programador? Nós mesmos. Uma vez que reencarnamos, nós somos programadores da nossa vida. Antes de encarnar, nós recebemos auxílio do nosso anjo de guarda, dos benfeitores, que nos conhecem as necessidades de provação, de expiação, e vão traçar, como sábios, conhecedores do assunto, vão traçar com a nossa anuência, claro, ou com a nossa concordância direta, o programa a ser trabalhado, o propósito e o programa. Uma vez encarnado, o que vai acontecer com esses mentores que nos auxiliaram antes? Eles continuam auxiliando. E nós vamos ser convidados a quê? A efetivar a programação. Então, cabe a nós, para efetivar a programação, ceder ou resistir às tentações, produzindo aquilo que nós chamamos de propósito existencial, que é o desenvolvimento das virtudes, ou deixando de lado o propósito. Ao deixar de lado, nós estaremos cedendo às tentações. Ao resistir às tentações, estaremos trabalhando nas provas morais, sabendo que a providência divina vai providenciar os recursos todos que os benfeitores chamam aqui de provas físicas, para as nossas necessidades. As circunstâncias que têm a ver com a nossa programação. Então, a família que vamos ter, a escola que vamos estudar, tudo isso não tem um programa no sentido de que qual escola, a família sim, mas as possibilidades que nós vamos ter, se vamos ter mais recursos financeiros, menos recursos financeiros, tudo isso diz respeito a essas questões físicas, que elas não são morais, são de acordo com a necessidade do espírito reencarnado. Ao vê-lo fraquejar, um bom espírito pode vir-lhe em auxílio, mas não pode influir sobre ele de maneira a dominar-lhe a vontade. Um espírito mau, isto é, inferior, mostrando-lhe, exagerando aos seus olhos um perigo físico, o poderá abalar e amedrontar. Nem por isso, entretanto,
a vontade do Espírito encarnado deixa de se conservar livre de quaisquer peias. Então aqui vem, na segunda parte da resposta, que colocamos aqui, muito claro todo o processo, né? Nós vamos ter tanto influências para nos auxiliar a cumprir o programa, o propósito, quanto vamos ter influências para não cumprir o programa e o propósito. A escolha vai ser sempre nossa, porque nem o bom espírito consegue dominar a nossa vontade, nem o espírito mal também, ou o inferior, aquele que ainda traz o mal em si, pode dominar a nossa vontade. Mas aí alguém pode perguntar, mas e o caso das subjugações, ele não domina a vontade? Na subjugação domina, mas todo o processo de subjugação começa assim? Ou ele começa na própria irresponsabilidade do subjugado que utiliza o seu livre-arbítrio de forma equivocada e num processo irresponsável acaba se deixando subjugar? É assim que funciona ou é unilateral? É sempre pelas escolhas. Nenhum processo de subjugação começou diretamente na subjugação. Existe sempre um processo de anuência da pessoa ao processo subjugador. Então, o domínio da vontade é sempre nosso. E é sempre a escolha, como eles colocam aqui. O espírito encarnado, a vontade do espírito encarnado deixa, nem por isso, entretanto, a vontade do espírito encarnado deixa de se conservar livre de quaisquer peias. Então não há amarras, não há nunca um processo de cerceamento da vontade do espírito encarnado. Se momentaneamente a sua vontade foi cerceada, é porque aconteceu uma anuência em algum momento. Ele anuiu ao cerceamento. E somente espíritos inferiores é que fazem esse cerceamento. Jamais um bom espírito vai dominar a vontade de um encarnado. Vai auxiliá-lo, se ele quiser, a trabalhar essas questões morais que nós falávamos agora há pouco. Vamos prosseguir nas reflexões aqui. Agora com a questão 852. Há pessoas que parecem perseguidas por uma fatalidade, independente da maneira por que procedem. Não lhe estará no destino o infortúnio? E aí, não existem pessoas que fazem todos os esforços e mesmo assim não conseguem, por exemplo, progredir materialmente? Há outras que estão sempre com alguma dificuldade, outros com problemas de saúde. Não existe pessoas assim? É dessas pessoas que Kardec está perguntando. Não lhes estará no destino o infortúnio? Elas não nasceram para sofrer? Como uma predisposição, uma predestinação? É isso? Qualquer dificuldade é para que nós venhamos a superá-las e não simplesmente para nos acomodarmos a ela, né? Vamos ver aqui. São talvez provas que lhe caiba sofrer e que elas escolheram. Porém, ainda aqui lançais a conta do destino, o que as mais das vezes é apenas consequência de vossas próprias faltas. Trata de ter pura consciência em meio dos males que te afligem e já bastante consolado te sentirás. Então vamos refletir aqui que essa resposta é muito significativa. Se a pessoa realmente faz todos os esforços e não consegue deslanchar, podemos aventar, como eles dizem aqui, de ser uma prova que elas escolheram ou foram persuadidas a escolher pela necessidade,
no passado, antes de reencarnar, devido às próprias necessidades. Agora, como lhes coloco aqui, esses casos são minoria. O que nós já vimos também no nosso, nesse módulo acerca dessa questão específica aqui? Causas anteriores e causas atuais das aflições, exatamente. A maior parte das aflições são anteriores ou são atuais, pelos que nós estudamos? A maioria são atuais, é o que eles falam na segunda parte da resposta. Lançais a conta do destino, que mais das vezes é apenas consequência de vossas próprias faltas. Mesmo que as causas são anteriores, somos nós os responsáveis pelas anteriores. Mas a maior parte das vezes é a forma como nós lidamos com as questões que seriam as causas atuais, atuais no sentido da encarnação atual, as próprias faltas que nós acabamos assimilando as consequências dessas faltas. E essa última frase, de que eles estão falando? Trata de ter pura consciência em meio dos males que te afligem e já bastante consolado te sentirás. De que eles estão falando aqui? A pessoa fazendo o esforço para desenvolver as virtudes. Ela desenvolver um processo de pureza de propósitos, de sinceridade e pureza de propósito, fazendo esforços de mudança, de melhoria, pode? Isso melhoraria a sua vida? Mesmo em situações de expiações e de provações já escolhidas no passado, antes de encarnar? Sim. Então é exatamente disso que eles estão tratando aqui. Quando a pessoa se movimenta na direção das questões profundas da vida, ela própria se consola pelos esforços que faz. É esse o grande convite para todos nós, o convite para que nós estabeleçamos os esforços dentro daquilo que os benfeitores do Espiritismo têm nos colocado, da sinceridade e pureza de propósitos, para amenizar pelos nossos próprios esforços as nossas dores quando elas são inevitáveis, quando são da própria expiação. Porque a expiação, como nós vimos, é fruto dos problemas criados no passado espiritual. Então, não tem como nos libertarmos das expiações, porque já a causa já é anterior. Nas provações, como as causas são atuais, nós podemos, mudando a nossa conduta, até cessar qualquer dor reprovacional que nós estejamos passando. Mas a dor expiacional não é possível se livrar. O que é possível? Com sinceridade e pureza de propósitos, compreender a causa da dor e suavizar essa dor. Quanto mais nós compreendemos a causa daquela dor e o sentido daquela dor frente à lei divina, maiores as condições para que nós minoremos as dores. É isso que os benfeitores estão colocando aqui. Esses males que nos afligem, nós já nos consolamos, e claro, somos consolados pelos próprios ensinos das leis e de como as leis funcionam em nossas vidas. E aí a pessoa vai utilizar o seu livre-arbítrio de que forma? Ela vai utilizar o seu livre-arbítrio com discernimento, em sintonia com a lei de amor, justiça e caridade. Todos nós podemos fazer isso, gente? Sem sombra de dúvida. Ao fazer isso, nós minoramos as nossas dores. Aqui temos um comentário de Kardec.
As ideias exatas ou falsas que fazemos das coisas nos levam a ser bem ou mal sucedidos, de acordo com o nosso caráter, a nossa posição social. Achamos mais simples e menos humilhante para o nosso amor próprio atribuir antes à sorte ou ao destino os insucessos que experimentamos do que a nossa própria falta. É certo que para isso contribui algumas vezes a influência dos espíritos, mas também o é que podemos sempre forrar-nos a essa influência, repelindo as ideias que eles nos sugerem quando mais. Então aqui Kardec faz um resumo do que nós vimos até agora. Na maioria das vezes nós temos um movimento desculpista, colocando na própria conjuntura externa a responsabilidade pelos nossos insucessos. Se nós fizermos o exercício da sinceridade e pureza de propósitos, nós estaremos nesse movimento de realmente assumir a parte que nos cabe, né, e trabalhar em função de diminuir as nossas dores, as nossas aflições, as nossas dificuldades. E se houver alguma influência espiritual, como Kardec diz, nós mesmos é que vamos repelir as ideias dos espíritos que nos influenciarem para o mal, e não de outra forma que isso vai acontecer. Vamos prosseguir com a questão 859. Com todos os acidentes que nos sobrevêm no curso da vida, se dá o mesmo que com a morte, que não pode ser evitada quando tem que ocorrer? Então aqui Kardec pergunta se nos acidentes corriqueiros da vida acontece a mesma coisa que a morte. Porque há uma pergunta anterior a esta, que nós não colocamos exatamente para aprofundar nesta aqui, que fala que a morte, sim, é fatal, o momento da morte. É claro que o momento da morte é fatal dentro de um processo de generalidade, porque é importante sempre lembrar que o Livro dos Espíritos aborda a generalidade. Como é um livro de ensinamentos gerais, ele não entrou em abordagens específicas, que ficou para mais tarde. O próprio Allan Kardec coloca isso nas obras básicas. Hoje se sabe que existem as chamadas moratórias e que nem o momento da morte é fatal. Há situações em que o espírito pode até abreviar, antecipar o momento da morte, nos chamados suicídios indiretos, e pode o espírito também desencarnar posteriormente aquilo que foi programado, com as chamadas moratórias. A literatura, principalmente de André Luiz e Filomeno de Miranda, mostra isso, em detalhes, como funciona isso. Se os espíritos podem antecipar a desencarnação de uma pessoa por misericórdia, na literatura espírita nós temos no livro Entre Dois Mundos, de Filomeno de Miranda, um caso que é relatado que foi por misericórdia, só que não entro em detalhes do caso. É de um vulto do Espiritismo, inclusive, que eles colocam lá. E um outro caso que é relatado em detalhes nessa obra, de um marido que estava prestes a assassinar a esposa com a cianureto para poder ficar com os haveres dela, e os benfeitores espirituais programam um acidente vascular cerebral que o levou à desencarnação. Então, houve uma antecipação da desencarnação seria pela lei de misericórdia, sim, porque impediu ele de cometer um crime muito grave. E é claro que não houve não se tolheu o livre-arbítrio, porque a intenção de matar estava toda ali com ele. Mas o ato, não por ele em si, mas pela esposa que
não tinha na conta da vida dela um assassinato dessa forma. Ela recebeu ajuda e, na hora que ele ia entregar o copo com o veneno, ele teve o AVC e caiu fulminado. Então é possível isso, sim. Se ela pode ser antecipada pela negligência, quando o espírito não usa bem o livre-arbítrio, sim, sem sombra de dúvida. São chamados suicídios indiretos, em que a pessoa abrevia sem uma intenção direta de se matar, mas ela pode abreviar meses, anos, a própria desencarnação. A morte, né? Porque a desencarnação, nós já vimos no módulo específico, que ela nem sempre acontece na hora da morte. Vamos ver a resposta de Kardec aqui. São de ordinário coisas muito, muito insignificantes, de sorte que vós podeis prevenir deles e fazer que os eviteis algumas vezes, dirigindo o vosso pensamento, pois nos desagrada os sofrimentos materiais. Isso, porém, nenhuma importância tem na vida que escolhestes. A fatalidade verdadeiramente só existe quanto ao momento em que deveis aparecer e desaparecer deste mundo. O que eles falaram aqui nessa última frase? O momento do nascimento e da morte. Do nascimento, realmente, ele é já pré-definido, porque já tem toda uma programação prévia. O momento da morte, com essas ressalvas que nós acabamos de falar, das chamadas moratórias, dos suicídios indiretos, porque o suicídio direto já é um atentado contra a vida deliberado, né? É uma desprogramação, mas mesmo o suicídio indireto pode se abreviar dias, meses e até anos da própria existência. Então, aqui eles falam que esses acidentes corriqueiros, nós podemos evitá-los muitas vezes, e que muitas vezes é por negligência que nós acabamos passando por isso. Vejamos a questão 859A. Haverá fatos que forçosamente devam dar-se e que os espíritos não possam conjurar, embora o queiram? Então, haverá algum fato, alguma situação em que não se pode evitar de maneira alguma, embora os espíritos queiram evitar? Vejamos a resposta. A. Mas que tu viste e pressentiste quando, no estado de espírito, fizeste a tua escolha. Não creias, entretanto, que tudo que sucede esteja escrito, como costuma dizer. Um acontecimento qualquer pode ser consequência de um ato que praticaste por tua livre vontade, de tal sorte que, se não houvesses praticado, o acontecimento não seria dado. Imagina que queimas o dedo. Isso nada mais é senão resultado da tua imprudência e efeito da matéria. Só as grandes dores, os fatos importantes e capazes de influir no moral, Deus os prevê, porque são úteis à tua depuração e à tua instrução. De que os benfeitores falaram aqui, nessa segunda parte da resposta? E essas grandes dores, as chamadas expiações, por que elas são importantes e capazes de influir no moral? Vejamos, a expiação, as dores grandes, está dentro da questão física, que eles chamam de física, que vem por um fator que Deus prevê, né? Então, é da própria lei, mas é algo que acontece independente das questões de escolhas morais da pessoa naquele exato momento. Claro que tem a ver com questões morais, de escolhas morais do passado espiritual, porque ninguém expia nada sem ter uma dívida perante a própria consciência. Faz sentido isso, gente? Agora, por que elas são importantes e capazes de influir no aspecto moral?
Então, Mateus diz que a expiação, o próprio significado da palavra expiação, significa extrair a pureza. Agora vejamos, é a dor que, da expiação que extrai a pureza? Não é a dor que faz a pessoa expiar. Por isso que está aqui muito claro. Não é a dor que faz a pessoa expiar. A dor influencia, né, como eles dizem, importantes e capazes de influenciar para que a pessoa, fazendo uma boa escolha daquela questão dolorosa, possa desenvolver as virtudes do Espírito que ela é. Por isso que eles falam, Deus os provê, porque são úteis à tua depuração e à tua instrução. Agora, a pessoa pode não se depurar e não se instruir? Pode. Quando ela recebe a dor, de que forma? Com rebeldia. Então, se ela recebe a dor com rebeldia e se mantém emocionalmente do mesmo jeito como ela estava no passado, a dor não gera a expiação. E aí ela reprova na expiação e vai repetir quantas vezes forem necessárias até que a depuração e a instrução se faça. Porque é da lei que nós sejamos o quê? Felizes. É da lei que nós sejamos felizes, custe o que custar. Exatamente. Pode o homem, pela sua vontade e por seus atos, fazer que se não deem acontecimentos que deveriam verificar-se reciprocamente? Vamos refletir essa pergunta, porque ela tem uma das respostas mais significativas do Livro dos Espíritos, para nós entendermos uma série de questões da nossa vida em termos bem práticos. Kardec está perguntando aqui se nós, pela nossa vontade, nossos atos, nós podemos realizar ações que façam com que não se deem, não aconteçam determinadas situações que deveriam verificar, acontecer, porque nós temos débitos em relação àquilo. Ou, ao contrário, situações que não precisariam acontecer, né, e que nós, pelos nossos atos, acabamos fazendo com que aconteça? É possível? Sim. Agora tem uma nuance muito interessante aqui. Vamos refletir. Pode, se essa aparente mudança na ordem dos fatos tiver cabimento na sequência da vida que ele escolheu. Acresce que para fazer o bem, como lhe cumpre, pois que isso constitui o objetivo único da vida, facultado lhe é impedir o mal, sobretudo aquele que possa concorrer para a produção de um mal maior. Vamos nos ater a esta resposta, porque ela é muito significativa e muitos de nós, mesmo no movimento espírita, devido ao processo de autoexigência muito comum entre nós acabamos entrando em situações que poderíamos evitar processos de culpas e de auto-julgamento, autocondenação e autopunição muito sérios, se nós conseguíssemos compreender o sentido das leis divinas. E aqui tem uma resposta que mostra muito claramente como funcionam as leis. Vejamos a primeira parte da resposta. Então, podemos tanto evitar situações que pela programação deveria acontecer e não acontece pelos nossos esforços, quanto ter situações que não deveriam acontecer, mas que acontecem. Isso acontece principalmente, por exemplo, no livro Missionários da Luz tem um caso muito interessante, o caso do Segismundo.
O caso do Segismundo, ele tinha na conta da vida dele um assassinato de um rival, apunhalando esse rival com um punhal no coração. Esse rival reencarnou com a própria a mulher, que foi instrumento da briga que gerou a apunhalada. O casal reencarnou, o rival seria o pai do Segismundo e a Raquel, a mãe dele. E ele renasceria pelo casal, e uma das dificuldades que ele teria seria uma cardiopatia. No momento específico da sua vida, que era mais ou menos 40 anos, que é a idade que o rival tinha na época, quando ele o assassinou, ele teria essa cardiopatia como um processo de expiatório, de depuração. André Luiz faz uma pergunta muito, muito interessante para Alexandre, que tem tudo a ver com essa resposta. Ele pergunta para Alexandre se seria fatal a cardiopatia de Segismundo. Ele não teria como se libertar disso. E a resposta de Alexandre é muito, muito clara. Dependeria dele. Ele poderia agravar a cardiopatia, poderia ter aquilo que estava sendo previsto, ou poderia minorar muito o problema de saúde dele. Iria depender da soma de bem que ele fizesse. Quanto mais ação do bem, é aquilo que Jesus ensina para Maria de Magdala, o amor cobre uma multidão de pecados. Pecado como erro, né? É o sinônimo de erro, sentido de erro, melhor dizendo. Então, quanto mais, maior a soma de bem Segismundo produzisse, menor seriam as suas dores. Ele poderia minorar totalmente, talvez só ter algum distúrbio cardíaco e não ter a cardiopatia. Então, tem a ver com essa primeira parte aqui da resposta. Né? Fazendo bem, a pessoa minora muito as dores. Mas quando os benfeitores falam da produção de um mal maior, evitar a produção de um mal maior, de que eles estão falando aqui também? Não se trata apenas de acontecimentos que deveriam verificar-se, como é o caso do Segismundo, e que não poderia acontecer ou não. Se trata também de situações que não deveriam acontecer e que acontecem devido ao movimento da pessoa. Agora, quando eles falam da produção de um mal maior, de que eles estão falando aqui? Se existe um mal maior, é porque existiria um mal menor, não é? Faz sentido ou não? Faz sentido, por quê? Se existe um mal maior, existe um mal menor. Existe um bem maior. No livro Significado das Leis Divinas em Nossas Vidas, quando nós abordamos o relacionamento conjugal, foi no módulo do estudo reflexivo, O Significado das Leis Divinas, que já está em livro, tem no site do Projeto Espiritizar, e tem em livro já, esse material. Nós falamos que numa relação conjugal, em crise, há três possibilidades. Então, o bem maior, o mal menor e o mal maior. Então, vamos analisar isso à luz desta resposta, só como exemplo, mas serve para várias outras questões da vida. O que é? Vejamos. Os benfeitores dizem aqui que o objetivo único da vida é fazer o bem. Né? É fazer o bem. Agora, diante de todas as experiências, desafio da nossa vida, nós fazemos o bem máximo? É possível no nosso nível evolutivo fazer o bem em todas as situações plenamente, 100%?
Não, porque a Renata acabou de falar, nós temos ignorância, nós temos as nossas dificuldades. Então, voltando à relação conjugal, um casamento expiacional, por exemplo, ou mesmo provacional, o casal vai ter arestas, vão ter experiências de desafio a ser trabalhadas ou não? Vão ser muitas, muitas experiências de desafio. Nessas experiências de desafio, todas elas são convites a se fazer o bem, não é? E isso acontece 100% das experiências de desafio? Não. Tanto é verdade que muitos casamentos entram em crises muito graves. Essa crise nós chamamos no livro lá, no módulo Significado das Leis Divinas, de mal maior. É um momento em que o casamento se torna um ambiente tóxico. As pessoas envolvidas, seja só o casal, se não tiverem filhos, e se tiverem filhos, os filhos também são envolvidos, num ambiente tão tóxico, tão prejudicial, que nós usamos até uma semelhança de um câncer. O casamento torna-se uma doença como um câncer, em que ele vai irradiando, ele vai enraizando as suas toxinas para todos os envolvidos. E aí até os filhos sofrem a consequência do casamento dos seus pais. Esse é o mal maior. Não cabe a nós evitar sempre esse mal maior? Cabe, está aqui a resposta, ó. Sobretudo aquele que possa concorrer para a produção de um mal maior. E qual seria o mal menor nessa situação? Uma separação, o divórcio. Tanto é que lá no Evangelho segundo o Espiritismo, fala que o divórcio não está contrário à lei divina. Por quê? A própria relação se tornou um mal maior. A separação é um mal menor, ela vai ser sempre um mal, porque está se adiando, por exemplo, um casamento expiatório, ele vai ser adiado. Aquele casal vai se encontrar futuramente para um reajuste em comum. Mas, entre o mal maior e o mal menor, é preferível o mal menor. Claro, é óbvio. Então, o que se recomenda, né? Como terapeutas, a gente recomenda separar enquanto pelo menos o pai, o casal ainda continuam sendo pais e mães amigos. Porque se continua o mal maior, cedo ou tarde eles vão se tornar inimigos um do outro. E se tem filhos em comum, vão ser inimigos se encontrando esporadicamente nas atividades que dizem respeito aos filhos. E aí cria uma situação muito delicada para os próprios filhos. Tem casais que começam um jogar o outro contra os próprios filhos, e aí cria uma confusão. No livro Jesus, Modelo e Guia da Família, a gente aborda isso, e nos 4 capítulos do livro Significado das Leis Divinas, trabalhamos isso. Não vamos adentrar em detalhes nessa questão. O que nós estamos refletindo aqui agora é essa questão do bem que se faz para evitar um mal maior. Às vezes o bem não é total, mas se ele for parcial e gerar um mal menor do que aquele maior, é preferível esse. O ideal não é nem o mal maior, nem o mal menor, óbvio, é o bem maior. Agora, para produzir o bem maior, é preciso todo um esforço de superação dos 3 níveis de ignorância, do não saber, do não sentir e do não vivenciar a verdade, como nós já vimos nos encontros anteriores. E o espírito nem sempre está com a total possibilidade de fazer isso. Aliás, na maioria das vezes, nós ainda não estamos.
Isso significa que nós devamos nos julgar, nos condenar por não estar produzindo o bem na totalidade? Não é isso que os benfeitores estão colocando aqui. Eles estão colocando que fazer o bem, sim, é o único objetivo da vida, para impedir o mal. Agora, existem males maiores e males menores. Se não for possível a superação do mal na totalidade, que haja pelo menos o esforço para ser o maior soma de bem possível, mesmo que esse bem ainda não consiga anular totalmente o mal. Se há uma linha muito tênue entre a escolha do mal menor e a negligência, eu não vejo essa linha tênue, sabe por quê? Porque no mal menor há um esforço para realizar o bem, na negligência não. A negligência leva ao mal maior. Então, voltando à relação conjugal, a negligência do casal que tem filhos e que protelam decisões, porque é incômodo tomar decisões, adia-se, o que está acontecendo? Isso é um processo de negligência. A negligência sempre vai levar ao mal maior, em que a pessoa não está nem aí. Por quê? Existem, vamos pegar essa fala sua para analisar dentro das três possibilidades. Existe a exigência de perfeição, a negligência do processo de aperfeiçoamento e o esforço de aperfeiçoamento, que é o equilíbrio entre a exigência de perfeição e a negligência do aperfeiçoamento. Existem as três possibilidades. Na exigência de perfeição, o que acontece? O pseudo-bem gera o pseudo-bem. O pseudo-bem impede o mal? Ele não impede o mal. O pseudo-bem cria o pseudo-bem. Ele apenas tenta esconder o mal. Tentar esconder o mal é fazer o que com o mal? Produzir o mal maior. Só que ele fica escondidinho, embrulhadinho para presente. Em que a pessoa se auto-apresenteia no movimento de auto-engano. Tá? Isso é exigência. Vamos para a negligência. O que é a negligência do aperfeiçoamento? O que ela gera? Estou nem aí. Nós somos imperfeitos mesmo, então nós temos mais é que viver a vida como ela é. Gera a irresponsabilidade. É o uso do livre-arbítrio de uma forma irresponsável que vai produzir o quê? O mal maior. Vai produzir o mal maior. Então vejamos, tanto na exigência de perfeição quanto na negligência, nós temos o mal maior. Onde que estará o bem? Somente em fazer o bem 100%? Se a pessoa, por exemplo, escolhe fazer algo para melhorar uma determinada questão que ela traz, mas ainda não é a totalidade desse processo, ela está produzindo um bem? Ela está, ao produzir esse bem, evitando o mal maior? Pode produzir alguma coisa de mal ainda, já que não é 100%? Pode. Agora, entre isso e os dois movimentos, tanto da exigência quanto da negligência, o que é melhor? Claro que é esse. Faz sentido? Então, vejamos, não há como... É porque é uma questão de refletir o que acontece. Ou está acontecendo o mal maior, ou está acontecendo o bem. O bem, não na totalidade, não vai evitar completamente o mal. Mas o bem, mesmo que ele seja parcial, vai evitar o mal maior.
A Beatriz fala aqui uma coisa bem interessante, que o casal que separa antes de se tornar inimigo um do outro e mantém uma certa amizade, já não deixa de ser uma preparação para o futuro, o reajuste futuro. Isso é verdade, porque existem casais que chegam até a criminalidade. Recentemente nós soubemos de uma companheira do movimento espírita que levou um casamento que ela forçava de alguma maneira a permanecer nesse casamento e que foi assassinada pelo próprio esposo. Ele, a única forma que ele achou de que ele conseguiu se livrar foi tirando a vida dela. Tal aquela postura de que o casamento é para sempre, né? Nós convivemos com ela um bom período da vida dela, depois ela mudou de cidade, mas acabou acontecendo isso. Então veja, uma tragédia desse tipo, porque é levado o processo até as últimas consequências. E tem um caso que André Luiz cita numa das obras dele, não estou recordando o nome, que os benfeitores intervieram porque o esposo estava prestes a assassinar a esposa, que era espírita, e não queria dar na época nem tinha divórcio, era desquite, porque ela estava insistindo que tinha que levar até o fim, né? Então, há sofrimento para todo mundo. Isso é o mal maior. O Mateus faz um comentário em relação à questão do Livro dos Espíritos, que fala qual é a maior, onde há virtude. E os benfeitores falam que quando há uma resistência voluntária ao arrastamento das tentações. E poderia, juntando uma questão com a outra, poderíamos dizer que há também virtude quando há uma resistência ao mal maior, sem sombra de dúvida. Entre um mal maior, em que você age com negligência total, e um esforço para realizar alguma soma de bem, seja para si mesmo, seja para o próximo ou para ambos, é preferível sempre o esforço, mesmo que ele seja o menor possível. Porque é uma questão de clareza, né? Porque a lei é de quê? Sobretudo de misericórdia, de amor, justiça e caridade. Não existe lei de condenação, não existe lei de punição. Então, quando o espírito faz um esforço, mesmo que esse esforço ainda não seja capaz de produzir o bem na totalidade, ele já está produzindo o bem. Já está começando o processo. É o que Jesus fala para Maria de Magdala: mulher, os teus pecados lhe são perdoados porque muito amou. Será que Jesus absolveu Maria de Magdala num processo unilateral naquele momento? Isso foi criado um dogma, né? O dogma da absolvição, mas não tem nada a ver com isso. Não é uma visão teológica, é uma visão puramente da lei. Claro que Maria de Magdala não se transformou numa mulher pura simplesmente porque ela assistiu uma preleção de Jesus, se arrependeu de tudo que estava acontecendo e foi lá e lavou os pés dele com um perfume. Não foi isso que gerou pureza para ela. O que gerou pureza, todo o processo de purificação, foram várias encarnações a partir daquela, né? Até que ela se torna Teresa d'Ávila muito mais tarde e se torna aquele espírito já com característica de espírito superior muito mais tarde. Mas todo o esforço que começou naquele momento. Então, o que ela evitou naquele momento? O mal maior da prostituição. Será que ela, conhecendo o psiquismo humano, de uma hora para outra se livrou das viciações sexuais, das dificuldades que ela tinha num passe de mágica? Não é possível isso. Então, há todo um processo de transformação do espírito que é gradual. Se ele faz esforços para produzir o mal, o bem,
qualquer que seja a soma desse bem, vai-se evitar o mal maior. O alcance dessa resposta é muito grande. Por quê? Porque ainda há muitos processos, tanto de negligência quanto de exigência no nosso movimento espírita. As pessoas querem o tudo ou nada, como se fosse possível tudo ou nada. Não é. Não é, claro que não é. Não é possível. Né? Bem 100% virar puro de uma hora para outra, só porque conheceu os postulados espíritas. Aí vira o santo do pau oco. Né? Toda aquela coisa falsa por fora, por dentro, cheio de podridão, é o túmulo caiado por fora, cheio de podridão por dentro, que Jesus ensina. Ou, já que nós não somos mesmos, estamos longe de ser espíritos superiores, né, vamos soltar a franga, vamos fazer tudo que tem direito, porque nós não somos espíritos superiores mesmo. E aí cai na negligência do desculpismo. Um é o culpismo totalmente inadequado e o outro movimento, desculpismo totalmente inadequado. No processo de gerar o bem, mesmo que seja parcial, não tem nada a ver com culpa nem com desculpa. A pessoa tem consciência de que ela ainda não está produzindo o bem na totalidade. Mas ao escutar a consciência, ela faz a pergunta: eu estou fazendo os esforços que eu já consigo fazer? Se a resposta for sim, ela está dentro do processo de amor, justiça e caridade. Aí é importante lembrar aquela outra questão do Livro dos Espíritos, que fala que muito poucos de nós gostam de fazer esforços. Nós estamos partindo do pressuposto que a pessoa está fazendo esforços para realizar o bem. Ela não está fingindo para ela mesma. Ela não está no movimento da negligência. Por isso que a linha não é tênue, viu, Mateus? Tudo é uma questão consciencial. E quando é consciencial, o processo não é tênue. É tênue as nossas desculpas, as nossas racionalizações, as nossas máscaras. Aí nós vamos criando uma série de processos. No movimento do equilíbrio, é sempre uma questão consciencial do espírito com ele mesmo. Ele não vai se forçar uma perfeição, porque isso vai gerar apenas uma máscara. Ele não vai negligenciar o aperfeiçoamento, porque isso mantém no movimento na retaguarda. Ele vai fazer os esforços que ele já pode fazer. Ele já pode fazer os esforços de fazer o bem, impedindo o mal maior. Então ele faz dentro das possibilidades que ele traz dentro de si, sem se violentar e sem também entrar num processo desculpista de que tudo pode. Eu prefiro utilizar a palavra produzir o bem, que aí você, claro, você produziu o bem que evitou o mal maior, mas ainda há um mal, esse mal é menor. Mas é produzir o bem o máximo possível, sem exigir o bem total como um processo de obrigação. Eu tenho obrigação de ter ou bem total ou nada. Não é assim que funcionam as coisas. Sempre é aquela questão 642, realizar o bem no limite das forças. Quando nós queremos além das forças, aí nós criamos um mal maior até. Quando é aquém das forças também, nós vamos produzir um mal maior. Questão 861. Ao escolher a sua existência, o espírito daquele que comete um assassino sabia que viria a ser assassino? E aí? Não, isso não está dentro das leis divinas, senão haveria predestinação para o mal. Não, escolhendo uma vida de luta, sabe que terá ensejo de matar um de seus semelhantes, mas não sabe se o fará, visto que ao crime precederá quase sempre de sua parte a deliberação de praticá-lo. Ora, aquele que delibera sobre uma coisa é sempre livre de fazê-la, ou não.
Se soubesse previamente que como homem teria que cometer um crime, o Espírito estaria a isso predestinado. Ficai, porém, sabendo que a ninguém é predestinado ao crime e que todo crime, como qualquer outro ato, resulta sempre da vontade e do livre-arbítrio. Demais, sempre confundis duas coisas muito distintas, os sucessos materiais e os atos da vida moral. A fatalidade que por algumas vezes há só existe com relação àqueles sucessos materiais, cuja causa reside fora de nós, de vós, e que independe de vossa vontade. Quanto aos da vida moral, esses emanam sempre do próprio homem, que por conseguinte tem sempre a liberdade de escolher. No tocante, pois, a esses atos, nunca há fatalidade. Então voltamos àquela questão inicial. Existem as questões de ordem física ou material, aqui ele já coloca um termo material que é mais, fica mais claro, mas é a mesma aquelas questões físicas colocadas naquela resposta anterior, que não depende da nossa vontade. Tudo que é escolha de ordem moral vai passar pela nossa vontade, pelo nosso livre-arbítrio. Então, se houvesse predisposição, né, haveria o crime dentro da lei divina. Agora, existe o gênero de provas. Se a pessoa tem como gênero de provas desenvolver a honestidade como propósito existencial e ela já cometeu muitos crimes no passado, ela pode nascer entre pessoas predispostas ao crime? Nós vimos uma questão no Livro dos Espíritos que aborda exatamente isso, quando nós estudamos o gênero de provas. Então, ela vai renascer naquele ambiente para resistir à tendência ao assassínio que ela já traz em si mesma. Mas ela não vai ser uma assassina por predestinação. Então, sempre vai emanar, como eles dizem aqui, pela nossa liberdade de escolha. Nunca há fatalidade. Ficou claro, gente? Principalmente esse conceito do mal maior, do evitar o mal maior, ficou claro? Porque ele é muito importante, significativo, e que muitas vezes nós percebemos que há muita autocobrança quando a pessoa não consegue a totalidade do bem. Mas é natural no nosso nível evolutivo ainda não conseguir a totalidade do bem. Cedo ou tarde nós vamos conseguir. Agora, se houver exigência para que essa totalidade aconteça, nós vamos ficar num processo de culpa totalmente incongruente com a lei divina, totalmente desnecessário, que só mina as nossas forças, e faz com que o bem que nós já poderíamos realizar não seja realizado, porque nós estamos tão preocupados num pseudo bem que nós criamos máscaras, e o mal muitas vezes acontece de uma forma que às vezes a gente nem se dá conta, ou se dá conta, não percebe que é porque nós estamos reprimindo o mal, criando um mal maior ainda e não realizando o bem. Vejamos que os benfeitores colocam aqui muito claro que é realizar o bem, não é reprimir o mal. Não é reprimir o mal maior, porque não é possível reprimir o mal. O que é possível é desenvolver o bem no limite das nossas forças. Vamos fazer a nossa avaliação reflexiva agora. Feche os olhos, entre em contato com você mesmo em essência, buscando sentir o conteúdo estudado neste encontro. O que você entendeu do conteúdo que se aplique à sua vida? O
conteúdo estudado, mudou a forma como você entende o significado de fatalidade e a sua relação com o livre-arbítrio? Caso positivo, que mudança foi essa? Neste encontro, refletimos sobre o fato de que não há propriamente fatalidade e que o que parece fatalidade são as escolhas antes de reencarnar. Como você se sente em relação às suas escolhas? A responsabilização e o esforço que você tem feito para realizar o bem no limite das suas forças, evitando o mal maior. Você tem feito esforços nesse sentido? Ou você tem se exigido uma postura que leva ao pseudo-bem? Ou negligenciando as oportunidades que a vida lhe oferece? Como tem sido a sua vida em relação a essas questões? Reflita verdadeiramente o que você tem realizado na sua vida. Como você sente a sua vida aplicando o conteúdo estudado? Você sente que ele pode melhorar a sua vida em sua busca de autotransformação e nas suas atividades na prática do bem? Sinta-se agora um espírito imortal que traz em si mesmo a determinação divina de evoluir até a perfeição relativa pelo conhecimento pleno e cumprimento das leis divinas, pela prática das virtudes e pela busca da unidade com Deus. Mergulhe profundamente nessa verdade espiritual. Sinta, veja-se cumprindo as leis divinas e desenvolvendo todas as virtudes essenciais da vida ao longo do tempo, sentindo plenamente o objetivo pelo qual você está reencarnado. Dádiva para que você conquiste a perfeição.